pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Estou aqui de volta ao Scrap Mechanic. E boom, galera! Estamos aqui com o nosso carrinho do vídeo passado, tá? E eu construí aqui um chãozinho maneiro aqui, por quê? Pra demarcar esse lugar aqui, que esse lugar aqui é meu. Viu? Esse lugar aqui eu vou fazer um meu cantinho, as minhas coisas, a minha oficina. Então, a ideia seria fazer, se parar de lagar, né? Ok. A oficina pra gente poder montar as nossas coisas, tá? Então, o que eu quero fazer? Bom, primeiramente, deixa eu sair desse modo aqui, porque esse modo aqui lagado, sei lá o que tá acontecendo, começou a lagar. Eita, pegas, começou a lagar. Mas, enfim, vamos tentar. Primeiramente, vamos fazer um cercado, galera. Vamos fazer um cercado. Nós precisamos cercar nossas coisas aqui. Deixa me ver. Não era bem com esse. Com esse bloco, não. Este bloco. Nope. Aqui. Este bloco. Este bloco, sim. Ó. Quero fazer um cercado. Isso aqui ficou assim, galera, porque entrou aqui pro chão. Mas como era só um pedacinho, aí eu deixei, né? Eu podia ter já feito alto assim, né? Olha, ele faz 16 por 16, galera. Ó, os quadrados, ó. 16 por 16. Tá? Vou fazer meia parede assim. E o resto vai ser... É, vou fazer tudo desse bloco aqui, que esse bloco aqui é bacana, é maneiro. Vou fazer a paredinha. Tem que mudar a direçãozinha aqui. Pronto, ajeitei aqui. E agora é só puxar. Puxar, puxar, puxar. Pena que ele não vem até aqui de uma vez, né? Vamos lá, puxando. Olha que massa, que maneiro que é, gente. Ó, eu tô curtindo pra caramba esse jogo. Vocês têm noção. Já tô colecionando algumas horas aí nesse jogo, hein? Não sei se ele vai bater o Ark. Não vai bater o Ark, porque o Ark é vida. A Ark não... Não, ninguém supera a Ark, cara, na boa. Mas eu vou dar algumas horas aí pra esse joguinho, porque esse joguinho merece a minha atenção. Agora eu vou mudar aqui. De novo, pra cá, ó, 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 maneiro, beleza, hein? Olha aí, já temos uma meia parede muito massa aqui. Pera aí, o que você tá fazendo? Ai, não. Ele tava bem de FPS o jogo, mas não sei porque deu uma caída de FPS muito louca. No vídeo passado, teve até um probleminha com FPS, cara. Deu uma desencontrada do áudio. Mas nada que a gente não consiga resolver. Aqui, mais um. Beleza. Olha aí. Agora vamos correr aqui pra gente terminar esse ladinho aqui logo. E tem alguém me chamando. Meu celular fica sempre assobiando o tempo todo, cara. É normal. Pra cá. Aqui. E finalmente aqui. Tô bem. Olha que massa, hein? A parte de cima desse negócio aqui eu tô pensando em fazer de pedra. Vai ficar um muro bacana isso aqui. Vamos abrir aqui, vamos pegar a pedra. Aqui vamos pôr no lugar do metal. Eu posso usar... deixa eu ver... Pera aí. Eu acho que eu vou ter que usar o treco pra subir. É, vou ter que usar esse trequinho pra subir, porque senão... Vai ser tenso construir aqui. Ó, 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 ó. Eu nem sei quanto que ele foi. Olha aí. Massa, hein? Tira aqui.
Dá trabalho, dá trabalho. Sobe. Vamos subir. Ó. Bom, eu vou fazer daqui, galera. Quando tiver terminado aí, eu volto, porque senão vai ficar muito comprido isso aqui. Essa parte aqui eu tenho que tomar um pouco mais de cuidado na elaboração dela aqui. Tá? E quando tiver pronto aí tudinho, eu volto. Aguenta aí. Ok, galera, prontinho. Já fiz aqui ao redor de tudo aqui. Ficou massa, galera. Olha só. Esse aqui é meu muro. E aqui dentro nós vamos fazer essas coisas, né? Aqui, ó. Ficou assim. Na parte de trás. Fiz esse relevinho aqui, assim, só pra ficar bonitinho, ó. Esse relevo aqui também, ó. Aqui, aqui. Ó. Ficou muito massa, muito bonitinho, tá? E agora nós vamos tentar fazer aqui uma porta pra gente poder fechar essa bodega aqui, né? Uma porta simples por enquanto, né? Porque tem umas portas bem mais elaboradas que a gente pode estar fazendo aí também. Mas eu acho que vou fazer uma porta bem mais simples, vou fazer de madeira mesmo, tá? Deixa eu marcar aqui o centro, porque aqui, ó, tem 21, se eu não me engano. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso mesmo. Vamos fazer uma porta simples hoje. No próximo episódio, eu já posso estar trazendo uma porta mais elaborada. O que nós vamos precisar aqui é de um rolamento para colocar na sua porta. Rolamento, beleza? Vamos precisar de um controller e de um switch, um botãozinho, tá? Então, o controller. Bom, vamos abrir a porta por fora, é claro, né? O problema é que a gente não consegue abrir e fechar por dentro também. Eu acho que ainda eles devem melhorar essa questão aí, né? Eu vou colocar aqui nesse cantinho aqui que não atrapalha ninguém. E o switch eu vou colocar aqui. Sim. Beleza. Agora a gente pode construir a nossa porta. Aqui no meio, tirar isso aqui. Vou colocar esse bloco aqui. Aí, pra cima, pra cima, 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 cima. Deixa eu ver. Tá no mesmo tamanho? Acho que não, hein? Mas tudo bem, depois eu arrumo. Então a gente constrói a nossa porta aqui. Aqui. Ó. Vou arrumar aqui esse treco agora. Pronto. E a outra porta a gente constrói aqui. Vai bem simples. Vai abrir as duas portas quando a gente mandar aqui, né? E agora tá faltando só pegar aqui o nosso connection tool, né? Connection tool. Nós temos que conectar esse treco aqui, certo? E esse treco aqui no nosso rolamento, né? Como é que tá essa aqui? Eu acho que não sei se é para fora ou para dentro, mas em todo caso a gente arruma depois. Vamos conectar no outro rolamento também. Pronto. Beleza. E agora a gente tem que configurar nosso amigo aqui. Eu acho que teria que ser 90 graus negativo para abrir para dentro, eu acho. Vamos testar. Eu não sei. Eu não fiz o teste ainda antes. Então vamos fazer o teste agora. Vamos ver se vai funfar. Funfa, mano. Por favor. Abriu pra lá. É, vamos lá. Vou mudar aqui. Esse carinha aqui vem pra cá, então. É 90 graus positivo. Beleza. Olha lá, fecha e abre. Muito bem, tá aí.
Essa é uma porta simples, galera. Essa é uma porta simples. Ih, essa bodega ficou grudada aqui. Que louco. Aff, não, peraí. Vou ter que subir aqui pra colocar. Ops. Vamos subir. Sobe. Vou colocar aqui, arrumar direitinho. Ai, meu santo Cristo. Apertei o botão errado. Peraí. Dois. Dois bagoletinhos. Pronto. Tirou. E zoei aqui, ó. Pronto. Zoei mais ainda. Pronto, agora arrumei. Bom, é isso aí, galera. A porta é simples, bem simplinha mesmo. Vocês viram como é que é? É muito simples. Minha ideia aqui é fazer uma porta daquelas que corre, tá? Então, eu tô pensando em fazer uma porta dessas que corre pro lado assim, né? A gente passa. Só que eu tô querendo fazer uma porta mais elaborada com um sensor, que eu sei que tem um sensor aqui, ó. Esse aqui é o sensor de presença. Então, quando a gente passar, a porta vai abrir e aí depois ela se fecha sozinha. Mas isso vai ficar pro próximo episódio. Por enquanto, é isso aqui. Eu vou continuar decorando lá dentro. Vou construir também uma espécie de casinha para mim também, né? Talvez, eu não sei se eu vou fazer lá dentro. Talvez eu faça. Já que aqui é o nosso laboratório. Acho que tem espaço pra caramba pra gente construir várias coisas aqui dentro. Mas é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de deixar aquele like maroto, fazer comentários e compartilhar o vídeo nas redes sociais. Minha porta simples. No próximo episódio a gente vai fazer uma porta mais elaborada, beleza? E assim a gente vai evoluindo aqui no Scrap Mechanic, tá? E é isso. Super beijo pra vocês e até o próximo vídeo.